de Moray. Palhaçada.
salió crianza. Crianza también. Crianza ahí. La crianza aquí pasa normal, pessoal. Ó. Aqui, ó. A idade da criança. Aqui, ó. Existe um negócio desse. Todo jogo aqui é a mesma palhaçada, rapaz. Todo jogo aqui. Olha a criança, tá, pessoal? O spray de pimenta, tá? Olha o tamanho da criança. Todo jogo aqui no Arruda é isso agora. Todo jogo aqui no Arruda é isso. Todo isso aqui jogo. É uma vergonha. Isso é uma vergonha. Olha o tamanho da criança. Isso é uma polícia despreparada pra isso. Pra clássico. Não vem não, porra. Deixa a gente ser polícia melhor. Tem menos violência, porra. É uma mistura. Outra criança aqui, pessoal. Olha o tamanho da criança. Isso é uma vergonha. Uma vergonha. Saindo, olha o tamanho da criança. Atenção. Pessoa sendo atendida ali na ambulância. O jogo não anda.